Tem que quebrar logo pra mão. Tem que quebrar. Hoje igual assim, hoje nós vamos preparado, porque nós vamos dar um pau, hein? Sabe conta. Sabe conta, será quanto já. Dia está ainda. Dia está cedo ainda. Dia está cedo. Esta é pra Diego, pra mão. Ó, aqui nós vamos começar. Eu sou goloso. Vem, Maria. Que massa. Aí, menino, sou sabana. Aí se me pegava. Papa, Brilho. Rapaz, Jay está apaixonado. Pô, canta pro querido Laura. Laura, escorta povis morna, que prova de nossa amizade. Ele é um sinal de saudade, dedicação e amor. Levanta, Laura. Janela, meu bismorna, que bem no céu, mundo que crê, para não ser feliz, porque em mim já creio você. Laura, acabou nada. Evo! Que você faz ali, ó? Saia de ali, ó, cabeça de junça, ódio de lula. Minha neta que tá crendo, minha neta tá crendo mercadinho que vende merda. Ela é pela casa com mercadinho. É como é estebo. Ela é que acrebi toco, chacho. Ela é pela casa com mercadinho que vende merda. Com família, que tem porco gordo no chiqueiro, garnelão, cafezeira. Boia que meste. Se lá eu sair daquela janela, então mata-la. Sai! Ah, não vai não sair dele. Vai. Mulher lago um caso, sim. Mulher lago que vai, lemo. Tem um ódio de lula, faz tenta. No bairro nós vem toca por nós. Estou com aquele morna. Canta, ok? Nos toca. Ah, naquele nota. Um bem de pro. Aí me este ajuda, agora. Vai, outra vez. Azul de mar e de céu. Dá aquela nota. Outra vez. Pra
Como fanno quando vos interessado que acabe as vidões? Bom lugar é na casinha de lume. Vai, vai, vai! Um cacubi, nossa neta! Sai de ligo, como que é aquela gigacida? Caixa de mulher faz tenta! É, vai fazer essa neta, leva a chiquinha de porco. Sai aí pra ali. O Casimiro, do Casimiro, já não tenho saudade, digo. Vamos aqui o dargão, vamos aqui enxergar o pai. Minha mãe, minha toda minha vida. Também dá tudo gentil.
that you're my sign.